Olá, gente. Agora vamos aprender como se faz aquela estante suspensa para os livros, revistas, certo? Agora eu vou lhe mostrar aqui o material que você vai precisar, as ferramentas que você vai usar. Vamos lá comigo aqui. Primeiro você vai, de ferramentas, você vai precisar de uma furadeira, certo? Uma furadeira com a broca número 5, número 6 e uma broca número 8. Depois você vai precisar de uma caneta, uma chave de fenda, uma chave Phillips, que é a conhecida chave estrela, certo? Uma trena para você medir o tamanho das peças. Uma fita, certo? Nós vamos fazer uma pequena pintura e a fita para não manchar o MDF branco. Quatro parafusos com quatro buchas número 6, certo? Quatro buchas, ou mais duas buchas número 5, certo? E alguns pequenos parafusos. Um arco e serra, a tinta, no caso a tinta para MDF, certo? Da cor lilás, mas você pode estar usando qualquer cor que você desejar. E um pincel. Isso e ferramentas. No material nós vamos precisar de duas mãos francesas pequenas para o apoio da prateleira suspensa na parede, certo? Um pedaço de MDF que você pode utilizar do tamanho que você quiser. E as duas hastezinhas que vai... Que são as que vai segurar os livros, certo? Vamos lá. O primeiro passo, quando você vai ter o tamanho do MDF, né? Eu aqui fiz, cortei um pedaço de tábua de MDF, foi exatamente 75 de comprimento por 19 de largura, certo? É o tamanho padrão de algum livro. Cortei ela, a dimensão, MDF branco. Depois peguei uma hastezinha de madeira comum, dessas madeiras comuns. Essas madeiras aqui, gente, são aquelas madeiras que o pessoal usa muito em sofá, essas coisas assim, né? Madeira de reciclagem, né? Então ela era uma madeira inteira, ó. Ela era uma madeira assim, ó, nesse formato aqui, ó. Certo? O que que eu fiz? Eu peguei a trena, dimensionei, marquei aqui, certo? E com arco de serra eu fui lá, dei o acabamento, fica exatamente esse acabamento aqui, ó. Certo? Então o que que você vai fazer? Vamos colocar aqui. Certo? Pois antes de você colocar aqui, você vai ter que fazer um furinho aqui, ó. Você tá vendo esse furo aqui, esse pequeno furo? Esse pequeno furo é onde vai entrar um dos parafusos pequenos que eu lhe falei. Você vai botar por aqui, certo? Ó. Vai botar por aqui. E vai montar aqui. Isso é a primeira parte, certo? O primeiro lado. Depois você vai montar o primeiro, o segundo. Logo após isso aí, você vai dar um pequeno furo aqui nessa parte superior, que é justamente para vir o parafuso a qual você vai furar e vai colocar lá na parede, certo? Eu vou montar aqui lentamente, vocês vão ver como é que funciona. Pronto, gente, montei a primeira parte aqui, certo? Como vocês viram. Agora você vê que tem sempre uns pedacinhos de madeira aqui. Eu tô com a lixa aqui 120, que é uma lixazinha de madeira fina, para você dar um acabamento para tirar essas arestas de madeira. E logo após a gente vai estar pintando, certo? Você vai passar a lixa, ó, para tirar as imperfeições, um pouco as imperfeições da madeira. Só nessa parte branca não vai precisar. Coisa simples mesmo. Nós vamos pegar a fita, certo? E vamos aqui, ó, passar a fita aqui para que não venha manchar de tinta, certo?
Bom, gente, agora nós vamos para a parte do acabamento, a pintura, certo? Aqui é uma tinta usada por artesanato, pode ser para MDF, pode ser para madeira tradicional, certo? A qual eu vou pintar. Eu vou pintar com a cor lilás, mas você pode estar pintando com qualquer cor, certo? Vamos lá. Pronto, gente, como vocês viram, é algo bem simples, bem fácil, certo? Você vai economizar bastante, certo? E vai ficar bem interessante. Você pode estar pintando um livro, você pode estar pintando portas-retratos, né? Você pode estar guardando algo do seu interesse, né? Como vocês viram, algo bem simples mesmo. Você vai pegar, vai... Após isso aqui, você só vai pegar as mãos francesas, vai pôr embaixo, vai furar na parede e está pronto, né? Pronto, gente, agora vamos instalar a pasteleira suspensa, certo? De livro ou de algum acessório que você quer colocar nela, certo? Eu já mostrei como é que você fabrica, agora vamos instalar na parede, certo? É uma furadeira com a broca número 6, aí você vai precisar de buchas e parafuso número 6, né? Aqui eu já fiz a altura, certo? Do nível... A altura da furação dos dois parafusos, né? Com a cantoneirazinha. Já marquei, certo? Agora a gente só vai furar. Com as buchas.